Olho da Tela. Ô pessoal, tudo bem com vocês aí? Aqui é o Motoca NJA. É, estamos aqui perto do Riacho Grande, pessoal. Valeu todo mundo aí, hein, que tá curtindo nossos vídeos. Muito obrigado, é nóis, garotinho. Olha aqui onde estamos passando, pessoal. Caramba, legal, hein. Vamos lá. Rapaz, estamos chegando perto do Riacho, em São Paulo, garotinho. Ó, aqui é a subestação. Oh, que legal. O sol tá muito forte, galera. Muito calor. Nossa, que quebradinha essa aqui que eu não tô lembrando. Onde que é aqui? Onde que eu tô indo aqui? Ei, Motoca, você tava burro demais esses dias, hein? Pelo amor de Deus, sabe pra onde tá indo? Desse jeito aí, você vai parar lá na Inglaterra, garotinho. Não, são, eu sei onde eu estou indo sim, garotinho. Aqui eu tô tentando cortar aqui o caminho pra não passar no pedágio. Não, não é pagar não, garotinho, é porque a gente tá tentando cortar aqui pra chegar mais rápido, né? É, ah, Motoca, essa placa aí tá dizendo, ó, você viu? Rodoanel pra lá, ó. Não, rodoanel é aqui mesmo, a gente acabou de passar embaixo dele. É, Motoca, você viu ali o caminhão dos containers passando, é, vindo lá do porto, Motoca. É, legal. Ah, mas aqui agora nós estamos no Brasil, garotinho. Estamos aqui perto da Anchieta, chegando no Rodoanel. A Imigrantes aí na frente, garotinho, ó, tá chegando. Aí, Motoca, olha os fracos aí, falando, cuidado, hein. Ó, nós chegamos já nas passarelas, já estamos chegando perto do Riacho. Isso, legal. Rapaz, mas tá quente aqui, hein, garotinho. Rapaz, mas cadê o vento? Não tem vento, cara. Tá um dia bonito, hein. Sim, nós vamos, mas tem que esperar um pouquinho, né, garotinho? A gente tá mandando fazer aí uma surpresa pra ele, né, garotinho? Surpresa nossa é uma surpresa dele também, que ele quer. Que ele comentou que ele queria, ele nem imagina, mas nós vamos tentar realizar, garoto. É não, garotinho? É. Salve, William! Você é firmeza, garotinho? É. Siga a sua família, garotinho. Siga só os conselhos da sua mãe, né? Pra você crescer mais aí e ser um homem de bem, garotinho. Que o nosso país tá precisando de gente do bem, garotinho. Não, né? Não, acho que não, hein, garotinho. Porque o pedágio acho que vai chegar ainda, hein. Se eu não me engano, ó, as placas aqui, ó. Imigrantes, ó. É, ó. É, cuidado, Motoca. Tá passando na tartaruga, tá acabando com a minha suspensão. Calma, garotinho. Quê? Bateu aonde? Cuidado, Motoca. Eu vou fechando, você nem viu. É, mas cuidado, garotinho. Na rodovia não é a mesma coisa que as ruas da cidade, não, garotinho, da vila. Ó, vamos fazer a curva aqui no contra-esterço. É. É perigoso, porque nós temos que ir na manha. É o quê? Fato, o que você falou aí? Você não viu ali o talude? Ah,
é perigoso, garotinho. Tem que tomar cuidado. Sempre manter a manutenção, né? Você nem lembra, mano, o Fábio? Eu que trabalhava. Ô, oh, vai falar, cuidado do carro aí na frente, ó. Você nem viu, hein? Passou frio, meu motoque. Presta atenção, motoque. Quer dar PT aqui no minha? Se bater no PT, garotinho. Não, aqui é, nós somos motoca ninja, garotinho. A gente toma cuidado, nós temos tantos recursos aqui que você nem imagina, né? Mas você sabe que é toda a sua parte eletrônica aí. Futebol é assim mesmo, garotinho. Ele tem que dar o sangue, tem que ter raça, tem que lutar até o fim, garotinho. Não pode se acomodar. Ih, ô, você não tá perdido, não? Onde você tá indo, você sabe? Olha, eu tô chegando no interior, garotinho, São Paulo. Não, estamos nada, ixi. Nós estamos perto aqui ainda da cidade, garotinho. Olha lá, agora a gente estamos chegando aqui, ó. Nós estamos chegando quase na Imigrantes. É, olha lá os lagos lá embaixo, tá vendo? Ah, aí, ó, litoral, você viu a placa? Litoral, estamos chegando. É, hoje tá na hora, hein? Calorzão, olha as nuvens. Muito legal. Só eu que fico tá levando esse marmanjo aqui em cima de mim. É, cuidado, motor, tá cheio de radar aí, hein? Ó. Olha lá a plaquinha lá, viu? Ó, é, caminhões ao lado direito, garotinho. Ih, o cara aí, viu? É, vamos lá, garotinho, ó. Olha o que tá escrito aí no chão. É, vamos lá, Otó. Vamos lá, porque eu passei o cara de bicicleta, você viu? É, aí a placa aí, ó, você viu? Ultra. É, garotinho. Ô, louco, nunca passou no pedágio, Faca? Ah, o pedágio é só um lugar que eles dividem, né, na rodovia cidades e tem que pagar uma taxa, garotinho, pra você poder ir pra outro lugar, né? É, muita história, tô achando muito esquisito essa história. Então pra mim poder sair de uma cidade pra outra tem que pagar, tô. É besteira essas coisas aí que o governo faz, né, garotinho? O governo não faz nada pra ajudar a gente, só pra tirar nossa grana e atrapalhar. Caramba, garoto. Oxi. Deu pau. Ei, motor, o que é isso aí? Tá chegando aí? É o pedágio? É, esse é o pedágio, famoso pedágio. E o pessoal odeia, garotinho. Ninguém gosta desse pedágio. É. Não, isso daí tem que esperar ele pagar, né, garotinho? Ele ia lá, já tá indo já. Ei, motor, vai pagar a menina aí direitinho pra nós ir embora. Olha, mano, cheio da grana, hein, motor? Nem colocou um pouco de gasolina. Claro, garotinho, senão ia faltar aqui no pedágio. Que adianta a gente encher o tanque e depois não tem dinheiro pra pagar o pedágio? Aí não, né? É, olha, motor, é o pedágio 8, 7, olha lá a menina aí. Ei, moça, quanto que é aí o pedágio? Ô, pessoal mal educado, é, moço, olha o dinheiro aí, vai, tá, dá licença, pelo amor de Deus, pessoa mal educada. Essa câmera aí no seu capacete assusta as pessoas, garotinho.
Ah, dá licença, pô, vai, vai, dá licença, obrigado aí, moço, dá licença, vai. Vambora aí, tá, valeu, galera, é nóis. Inscreva-se no Toque de Jacaré!